Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no meu canal. E que alegria, minha gente! Quanto tempo que eu não faço um vídeo pra esse canal. Um vlog, né? O último vídeo foi de uma sobremesa maravilhosa. Por sinal, se você não assistiu, vai lá. Que vale a pena. É rapidinho, muito gostoso e muito barato. Então já vou pedir, já desde o começo, se você gosta desse tipo de vídeo, de vlog, já dá sua curtida agora no começo do vídeo. Isso ajuda demais. É, comenta aqui embaixo se você gosta desse tipo de vídeo, dá sugestões pra gente, pra poder ver se me anima, né, meu povo? Eu tô muito animada com o canal, não vou mentir pra vocês. Eu começo, aí depois desanimo de novo, aí eu quero voltar porque eu me animo de novo, aí depois eu desanimo porque eu... E eu preciso da ajuda de vocês pra eu poder, né, continuar. E aí eu não sei o que é que virá nesse meu dia de hoje, mas eu vou tentar gravar tudo pra vocês. Já fiz o café, a cozinha tá um... mais ou menos. Não tem muita louça, que eu lavei ontem à noite. Ficou ainda algumas coisas, mas ficou bem pouquinha, sabe? É... Melina tá lá em cima com a minha mãe. E o Henrique está dormindo ainda com o Rubinho. Aí eu vou dar uma limpeza aqui por cima aqui em casa, aproveitar que não tem ninguém, né? Eu ainda nem merendei, já são 11 horas, mas me animei pra poder gravar pra vocês. Já fazia tempo que eu não gravava, né? Eu vou tentar mostrar um pouquinho da nossa rotina de hoje. Gente, meu cabelo, olha o meu cabelo, tá cheio de cabelo novo. E é sobre isso, tá, queridos? É... Como é que tá sendo o começo de semana de vocês? Hoje é uma quarta-feira, não sei se eu vou conseguir gravar, postar ainda hoje, que eu estou gravando. Mas segunda-feira eu voltei pra academia, que eu tinha passado uma semana parada. Quem me acompanha lá no Instagram sabe o que é que está acontecendo, porque por lá todo dia eu posto, tá? Só aqui no canal que tem que editar vídeo, não sei o que, me dá uma desanimada e aí eu acabo parando um pouco. Mas quem me acompanha por lá sabe que a gente foi pra uma casa de praia. A gente passou uns... acho que foi 3 dias lá. E aí passei uma semana parada da academia. Quando foi segunda agora a gente voltou. Mas aí ontem a gente acabou não indo, porque o meu pai precisou tirar o catéter e aí ele não se sentiu bem. Então a gente achou que poderia precisar levar ele pro hospital. Então a gente não foi, né, pra academia pra ficar atentos, caso precisasse. Mas graças a Deus não precisou. Esperemos que não precise, porque ele ainda continua molinho, tá? Pra quem não sabe, o meu paizinho tá com problemas nos rins e ele tá precisando fazer 3 vezes hemodiálise por semana. E é isso, gente. Eu vou começar aqui, vou varrer aqui a casa, porque tá bem suja, ver se eu varro. Eu acho que eu não vou conseguir passar o pano, mas antes do povo acordar. Mas vou ver se eu consigo, né? E é isso. Então vamos comigo. O Bia acordou. O que é que tava falando de mim? Fala aí agora. Você é maravilhosa. Olha a casa limpa. Olha aí, negada. Olha aí, ó. Limpa, brilhando a casa. Tá brilhando. E a merenda? Fala aí o que tá dizendo da merenda. A merenda tem não, mas a casa tá brilhando.
finalizei. Ai, estou morta. Agora eu vou merendar, meu povo. Já é quase meio-dia. Mas a casa está limpinha. Ó, vocês viram que eu gosto de passar o pano jogando a água um pouquinho e puxando com o mob, né? Fica como se tivesse lavado. Ficou perfeito, bem limpinha. Amo. Gente, não tô com mais costume de gravar. Esqueci de mostrar pra vocês a merenda. Eu também tava com tanta fome que acabei nem mostrando pra vocês. Gente, merendando. Mas deu tudo certo. Agora eu vou fazer o que tem feijão pronto. Calma aí. Que é isso? Oh, meu Deus! Que foi isso que teu irmão fez contigo? Ele nem é assustado com ninguém. Aí eu... Porque o cantinho, ó, gente, como ficou o quarto. Esse quarto aqui era da minha irmã. Aí a gente deixou os brinquedos deles aqui pra eles ficarem brincando. E esse quarto aqui, que era o da minha mãe, tá sem nada, só bagunça, ó. Ai, meu Deus. O guarda-roupa que era dela ainda, o carro do hippie durado, porque ele fica bagunçando. E nada, só tem nada, nada, nada. Aí a gente pretende ajeitar o quarto das crianças, né? Só que talvez a gente vá fazer só próximo ano, porque a gente gastou muito com essa garagem, né? Com a reforma que a gente fez, a troca do portão e tudo mais. Tanto que a gente nem conseguiu terminar a pintura ainda, ainda vamos fazer. Então, provavelmente tudo isso a gente resolverá próximo ano. Vamos por etapas com calma, né? Porque as coisas não estão fáceis. E sim, que eu tava falando pra vocês, já tem feijão pronto. Já... Acho que eu vou ter que assar só umas bistequinhas de porco, vou fazer. E um arrozinho, pra gente poder almoçar. Minha pia tá assim, eu vou lavar essa louça. Organizar essas coisas aqui. E é isso. Ah, uma novidade que eu queria contar pra vocês. Que Melina não mama mais. Quem me acompanha lá no Instagram já sabe, né? Mas, pra quem me acompanha só aqui no canal, a Memeli não mama mais. Com 1 ano de idade, eu decidi dar fim na mama, porque ela não estava comendo, meu povo. Se vocês quiserem saber bem direitinho o motivo, como foi o processo, eu fiz um vídeo lá no meu Instagram, um ao vivo, e deixei salvo lá no feed, falando sobre o fim da amamentação. Aí vocês vão lá conferir pra poder ficar por dentro desse assunto, tá bom? Cuidar, né, meu povo? Cuidar, que o tempo tá voando. E foi tomar um banho, minha gente. Deu um banho, lavei meu cabelo pra ver se eu crio coragem pra poder ajeitar a comida. E vamos que vamos. Vida real, né? Henrique. Ó, ajeitei. Que triste, por isso que eu não gravo pra vocês. Por esses motivos. Irmã, vou gravar que realmente eu sou, né? Mostrar aqui pro povo e tal. Vou gravar aqui, eu tinha feito um pouco antes. O Henrique tinha morrido de achar graça. Vou filmar aqui. Aí por isso que eu não filmo, gente. Olha o que acontece, o menino se taca no chão. Perde a graça totalmente. Aproveitando aqui o almoço, ó, já coloquei um arrozinho no fogo. Tô assando aqui uma bistequinha de porco. E eu já tinha feijão
feito, né? Aí eu já esquentei um feijãozinho de corda, delicioso. E um macarrãozinho. 3 horas da tarde e a gente ainda não almoçou. Horário de quê? Já de merendar, praticamente. Meu Deus do céu. Mas é isso, né? Agora eu vou lavar essa louça. Pra não juntar muito com o do almoço, não vai ficar horrível. Ai, eu tô com meu olho ardendo, que eu tô com não aguento. Cadê? Que agora que tá acordando. Hã? Cadê a princesa da vovó?